Ainda me lembro como se fosse ontem. Um local que titulei de datilografia. Coisas vividas, momentos próprios, sentimentos à flor da pele que ficaram na memória para a eternidade. E hoje, neste lugar, por uma migração, considerei o local como um mau despacho. Marcas e sentimentos ficaram, e a negatividade deste lugar negro. Providenciou-se um abrigo neste mesmo solo, pois estavam lado a lado em uma ligação. Trago a vocês, Mau Despacho 4, estágio de comunicação. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, correto? Tá? Eu trouxe o rádio dessa vez, aquele rádio antigo que muitas pessoas já conhecem aqui, ok? Eu vou estar usando aqui no local, tentando algo, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Costume de colocar a lanterna no bolso, pessoal. Por causa do... Mas aqui no meu peito essa lanterna também vai ser difícil, hein? Porque tá vindo muitos bichos aqui, tá? Eu peço licença aqui do local, certo? Tá sendo modificado aqui, ok? TV nova no lugar, pra quem lembra aqui da televisão aqui. Acabo derretendo aqui no local, certo? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal, tem muitas coisas aqui em cima, não vou mexer em nada, tá? Eu vou estar posicionando aqui o gravador agora. Vou estar pegando ele aqui. Fica aqui na parte aqui, deixa eu pegar. É isso. Vou estar posicionando aqui o aparelho. Deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui, que ela... Cara, tem muitos bichos vindo aqui em mim, até abelha. Não é legal, tá? Eu vou estar conectando ele aqui, deixando tudo em ordem. Pra quê? Deixa eu lembrar aqui aonde que é aqui. Acho que acredito que é aqui, nessa parte. Tá? Pra que a gente não perca muito tempo aqui na gravação, certo? Eu vou estar fazendo aqui um contato com o que há aqui nesse lugar, certo? Deixa eu mostrar um pouco mais aqui, tá? E é isso, vou estar arrumando aqui, pessoal, e deixando tudo em ordem, ok? Bom, pessoal, já deixei tudo posicionado aqui, tá? Cara, que estranho. Eu vou estar fazendo outra coisa também, pessoal. Tá pegando aqui o aparelho, certo? O K2, tá? Tô ligando ele aqui, ok? Tá ligado, cara, tem muito bicho voando aqui. Eu vou estar colocando ele aqui, ó. Vou estar pondo ele aqui. Aqui tá bom. Isso, pelo menos fica próximo. Tá, o aparelho tá ligado ali, certo? Ok. Eu vou estar apertando aqui pra gravar, certo? E tentando entrar em contato com o que há aqui nesse local. Cara, deixa eu tirar, que tem muitos bichos aqui. Abelha, pessoal, abelha mesmo, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Olha isso, pessoal, tá gravando ali, tá? Ok? Gravando aqui, mostrar tudo pra vocês. Conectado aí, é bicho pra todo lado, certo? Quem está aqui? Quem está aqui nesse lugar? Opa, opa, opa.
O que você quer aqui? Sei que você pode me sentir e me ouvir. Entre em comunicação comigo. Existe alguma entidade próxima a mim nesse momento? Cara, que sentimento, pessoal. Você não tem noção. Tá dando stop aqui, tá? Tem muitos bichos voando aqui, ok? Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, deixa a câmera focar aqui melhor, tá? Olha isso, ó. Olha isso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, olha isso. Cara, cê é louco. Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cê é louco. Cara, vocês têm noção disso aí, ó? O aparelho tá dando stop aqui, tá? Cara, e olha isso. O balde mexeu aqui. Cara, foi impressionante. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, minha nossa, cara. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada no aparelho lá. Cara, é impressionante, pessoal. Impressionante isso aqui, ó. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu tô desligando o aparelho aqui, tá? Vou guardar ele aqui, certo? Eu vou pegar algo pra voltar essa fita aqui. Porque do outro... Opa, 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 opa. A fita tá aqui, ó, do lado B, tá? Pra vocês verem o tanto que tem aqui, certo? Eu vou deixar aqui a câmera aqui, ó. Ok? Na frente da fita, certo? Aqui tem um negócio aqui ao lado, ó. Vamos ver se isso aqui dá certo. Cara, não dá. Vou tentar comer o cigarro aqui, ó. Certo? Pera aí, que lado que eu tenho que voltar agora? Eu tô perdido. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. É o lado B, tá? Ó. Eu vou virar aqui, certo? Abaixar o volume do aparelho,
Ok? Tá do lado A. Eu vou estar voltando aqui agora. O aparelho não funciona. Essas teclas aqui. Ok? Então enquanto volto aqui... Cara, olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Vou estar desconectando aqui. Certo? Vou deixar aqui visível a vocês, ok? Espera voltar mais um pouco. O que acontece, pessoal? Tá voltando aqui, tá? Virei a fita do lado A, então é o play. Se eu aumentar aqui, vai ter gravações de outros lugares, certo? Opa, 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 escuta, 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 escuta. Eu acredito que já deve ter dado tempo agora, ok? Vou aumentar o volume novamente aqui, certo? Para que a gente possa escutar, ok? Tá do lado B, já virei. Sei que você pode me sentir e me ouvir. Entre em comunicação comigo. Vou voltar mais um pouco, certo? Abaixar o volume. Porque senão sai gravações de outros lugares, certo? Cara, eu não acredito, tem um bicho lá dentro. Olha isso. Opa, o volume. Ah não, já tava no máximo, né? Esqueci agora. Entre em comunicação comigo. Existe alguma entidade próxima a mim nesse momento? Pessoal, olha isso, impressionante. Existe algo, cara, que sentimento, pessoal. Tem noção. Tá dando stop. Tô dando stop, tá? Nossa. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. O que voz quer dizer pra mim nesse momento? Opa. Cara, o que, que é isso? O que, que é isso, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, impressionante. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso. Vou tentar focar melhor pra vocês aqui. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, olha, parece que tem imagem que eu vou estar guardando aqui, tá? Tem abelhas aqui, tem um monte de coisa. Cara, foi impressionante. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso.
estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar finalizando aqui, tá? A minha cabeça tá doendo demais. As coisas que eu passei. Cara do céu, olha isso. É isso aí. Essa noite eu não dormi direito, cara. E não foi legal. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Aos